o som do Vortec de novo, que eu andei tirando, para quem acompanha os vídeos no canal, o monitor que é do meu PC. Aqui, ó. Acabei de tirar ele, já encaixei aqui, ó. Encaixei tudo certinho. Agora o Xbox aqui é do meu filho. Eu tirei ele, agora eu vou estar colocando ele de novo, porque amanhã já é virada de Natal e a gente vai para casa familiar, a gente vai curtir um som, também curtir um Xbox aí. Já vai estar tudo aqui montadinho certinho. Vou estar voltando a bateria de 150 amperes ali também, que eu tirei a bateria, só estava usando a bateria do carro e a fonte. E, inclusive agora está a bateria do carro e a fonte. E eu vou estar falando para vocês de novo o que eu tenho aqui. Vou estar mostrando para vocês, deixa eu ligar aqui que tá... Ver se já vai aparecer a imagem. Estou com o controlinho longa distância aqui, ó. Aí apareceu a imagem ali, ó. Então pessoal, baixei no último agora. Agora eu vou estar colocando o Xbox aqui e vocês vão estar acompanhando. Vocês verem aqui já está a extensão ligada. Vem aqui. Depois eu vou estar mostrando para vocês de novo o que tem aqui dentro do Vortec. Para vocês ficar, quem acompanha o canal já sabe o que eu tenho. Hoje é sexta-feira aqui em Ourinhos. Já é noite, já é o que? Agora já é 7h25. E eu tenho as baterias ali, eu vou mostrar para vocês, né? As baterias estão aqui, ó, não sei se está dando para vocês verem, agora acho que sim. A bateria está aqui, ó, vou estar testando para ver. Essa daqui, uma delas está estourada, essa aqui está estourada, está fervendo. Eu vou medir quanto está dando aquela ali tá, é o que está mais ou menos. Na hora que entrar, a situação financeira melhorar um pouquinho, eu vou estar comprando mais duas baterias para estar colocando ali, para ficar bom. Uma dica aí, pessoal, sempre tenha energia sobrando para tocar o que vocês têm, porque talvez a pessoa coloca um somzinho no carro, coloca modo forte, essas coisas assim, mas só não tem energia, não toca, só dor de cabeça, beleza? Então, uma dica, sempre tenha energia sobrando, beleza? Vou estar montando aqui, ó, essas coisas, vou estar rodando rapidinho para vocês, beleza? Valeu, pessoal! Aí pessoal, já coloquei o Xbox aqui, ó. Agora a gente vai estar fazendo a ligação dos cabos aqui. Eu tenho esses cabos aqui que é um macho e duas fêmeas. Os paralelos que eu tenho. Não tem outro, eu fui pedido de outros, mas deixa eu dar uma olhada ali, mas eu tô achando que eu tenho aqui, ó. Deixa eu dar uma conferida. Pessoal, achei ali os cabos, eu tinha feito pedido e sobrou dois, ó. Dois taramps, aquele jatadinho, bem melhor do que esses daqui, ó. Esses cabos são invertidos. Geralmente são dois machos e uma fêmea. Esse aqui é duas fêmeas e um macho. Então vai dois cabos desse. Esse daqui vamos deixar ele aqui, se alguém precisar. Mas eu não uso mais esses cabos. Esses cabos são bem antigos que eu tenho aqui. Uso agora tudo taramps. Uso tudo taramps, ó. Deixa eu arrancar aqui que eu já cortei as beiradinhas dele, ó. São os melhorzinhos que tá tendo. Isso aqui a gente não tem dor de cabeça com ele. Já aconteceu de estar montando, montar passar os cabos tudo certinho, vai ver os cabos não funcionam. Agora eu uso tudo taramps, graças a Deus nunca deu problema. Então a gente já usa um pouquinho mais de qualidade, beleza? Então é isso daí então, pessoal, vamos montar aqui, eu vou estar rodando rapidinho de novo aí. Que é esse aqui, ó. Tá vendo esse branquinho aqui, ó?
Esse aqui é o áudio do Xbox. Esse daqui ele pega, ó, vai nesse cabo, a ponta preta aqui, ó. Ele vai lá pro DVD retrátil. Ele dá a entrada de som lá, para sair nas caixas aqui, ó. Esse daqui é a imagem do DVD. Esse aqui é o cabo que vem lá do DVD. E esse amarelo aqui, ó, não sei se vai dar pra você, olha lá, o amarelinho aqui que eu já isolei tudo junto aqui, ó. É vídeo do DVD, do Xbox. Entendeu, pessoal? Então quer dizer que tem um de áudio, tem um de vídeo aqui, que do... Deixa eu dar uma... Olha lá, vai dar dando pra vocês melhor um pouquinho. Deixa eu dar uma piscadinha aqui. Aí. Esse amarelo aqui, ele vem aqui, ó. Ele vem junto. Ele vem tudo nessa ponta aqui. Por isso que eu falo pra você, tem que ser ao contrário tem que ser duas fêmeas e um macho aqui, senão não dá certo. E aqui também, ó. Tem que ser, senão, porque aqui as pontas são tudo dois machos. Daí já dá duas fêmeas pra entrar, pra sair pra lá. Beleza? Agora vamos colocar o monitor aí, pra gente ver como vai ficar. Depois a gente vai ligar o Xbox. Vou estar colocando a bateria aqui também, ó. Tá vendo a bateria em cima daquele papelão ali, ó. Olha isso, o painel de mod aqui, ó. O cursor foi ali, a fonte. O Xbox, vamos ver se dá pra vocês verem certinho, peraí. Aí, ó. Os drive. Tem duas D200 e duas D250X do Twitter. Eles vão falar, ó, Marcelo, essa TS400 é fraco. Então é fraco, mas a gente vai estar colocando depois algo mais forte para tocar tudo. Por enquanto a D200 que não funciona. Se eu quiser funcionar as 4 cornetas, eu coloco ali, funciona. Se eu não quiser funcionar do jeito que tá aqui, tá funcionando só os dois Twitter e as duas D250X. Então quer dizer que tá certinho com o modo ali, beleza? O controlinho logo a distância ali, ó. Dá uma filmada aí devagarinho pra vocês estarem vendo aí, ó. Vamos colocar a bateria ali também, ó. A bateria já tá tudo, os cabos já tá tudo isolado. Eu tirei porque eu quase não uso som. Agora que chegou o fim do ano, a gente vai estar usando bastante, beleza? Na virada de Natal, virada de ano novo aí. E já antecipando aí, pessoal, Feliz Natal para todos. E vamos continuar montando. E vou estar rodando rapidinho de novo aí. Só falei que ia rodar rapidinho, mas voltei aqui de novo, ó. Tá vendo o monitor sendo aqui, ó, que é o monitor do meu computador, ó. Ele tá surdo aqui em cima da mesa. Vamos colocar ele lá agora. Só voltei a filmar pra vocês verem aí, beleza? Agora vamos rodar rapidinho. Aí, pessoal, aqui atrás como é, ó. Na caixa, os cabos tá tudo aqui, ó. Olha como eu falei pra você, as duas D200 fica desligado. O projetinho que eu fiz é pra isso, mas enquanto não trocar esse módulo aqui, ó, a gente não vai estar podendo pra funcionar, senão esquenta demais. Aqui, pessoal, é o seguinte, ó. Tá vendo os cabos, quando eu falei pra você, os Y? Ó, ele vem aqui, ó. Esse daqui vem lá do DVD retrátil. E esse daqui vem do Xbox, ó. Vira um Y e entra aqui, ó. Liguei na TV. Aqui tá o cabo de energia da TV, ó. Deixa eu pegar ele certinho aqui. Ó, tá vendo? Agora eu vou passar ele por aqui. A gente vai estar levando certinho onde ele vai ali na energia. A gente deixa ele aqui. Agora vamos ajeitar aqui, ó, que já tá ligado. Tudo certinho. Agora vamos testar. Tá vendo essas coisas aqui? Escola na caixa. É pra prender o fio aqui, não pra ficar batendo. Vamos ligar, já tá ligado aqui, pessoal. Vou ligar na energia ali, vou mostrar pra vocês. Pessoal, já vou mostrar o cabo da energia pra vocês, só pra vocês verem aqui encaixa, ó. Encaixa certinho, sem detalhe nenhum, ó. Foi feito na medida. Fala, Marcelo, tá parafusado? Não, não tá parafusado. Só é encaixado. Ô, Marcelo, vai cair, não cai. Pode descer, tornar pra bater o que for aqui, ó. A TV aqui não desencaixa dali. Vocês falam, não, Marcelo, tá mentindo. Não tô mentindo. Depois eu vou testar isso pra vocês aí, beleza? Aqui, pessoal, tá vendo? Esse aqui mais pra frente eu vou estar utilizando aqui, ó. Esse daqui é da fonte. Esse é do Xbox. Esse é da TV, ó. Vem tudo no T aqui, ó. Mais pra frente eu vou estar comprando uma fonte que entre
12 sai 110 para estar ligando o Xbox e a TV. Mas pro carro tá estando em movimento, entendeu? O meu casquinha tá aí, dá um joinha, casquinha. Errei, né? Tá tudo suado, tudo descabelado. Mas tá aí então. Tá, hoje já tá fechado aqui, como eu disse pra vocês. Já é noite aqui em Ourinhos. O relógio lá na parede lá já é. Vai dar 8 horas, falta 10 para as 8. Mas vamos ligar aqui e vou mostrar pra vocês. Deixa de conversinha aí, né? Pessoal, já liguei, ó. Vamos ligar aqui a TV. Já liguei, ó. Vamos ver se apareceu a imagem agora. Tá ligando. Aí já tá tocando, ó, já tá aparecendo a imagem. Não tá tocando porque tá abaixado no último. Agora a gente vai ligar o Xbox. Daí tem que mudar lá no aparelho, lá no DVD. Vou mostrar pra vocês lá. Vamos lá. Aí pessoal, o DVD retrato tá aqui, ó. Tá tocando, deixa eu erguer um pouquinho pra vocês verem. Ó. Tava abaixo no último. Aí eu baixei de novo, zerou. Aqui eu tenho um controle de tudo, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é pra dentro do carro, os 4 alto-falantes. Tem os duas vias aí. Esse aqui é o som lá atrás. Eu desligar aqui. Se eu desligar, eu uso só o som de dentro. Aqui tá ligado tudo. Se eu quiser eu desligo aqui, ó. Uso só o som de dentro. Ó, o somzinho tá fraco, ó. Nós tá no 3 ali, ó. Agora se eu ligar aqui, ó. Demora um pouquinho pra mandar a corrente lá, ó. Já vai ligar. Ó. Já funcionou, beleza? Aqui eu desligo aqui, ó. Só lá atrás. Beleza, pessoal? Deu pra entender mais ou menos aí? Agora vamos mexer aqui pra mostrar pra vocês. Ó, tem a função aqui, ó. Ó. USB. ISDBT, que é o do Bluetooth lá. Auxiliar. AEV IN. BT Music, que é o Bluetooth também. É aqui, esse daqui, quer ver, ó? Essa função aqui, ó. AV IN. Agora vamos lá ligar o Xbox pra gente ver o que vai aparecer lá, beleza? Ó, já liguei o Xbox, ó. A luzinha tá acesa ali. Deixa eu achar o controle lá agora. Ó, já apareceu a imagem aqui na tela, ó. Vou dar um volume pra ver. Pera aí, pessoal, deixa eu pegar, ó, já tá saiu a imagem ali. Vou pegar o controle lá do Xbox pra gente poder tá mandando som aqui, beleza? Aí, pessoal, meu filho tá entrando aqui agora. Ele já conectou no roteador. Se eu encostar, tipo, for numa casa de alguém e tiver um roteador perto, é só conectar via Wi-Fi e já vai funcionar, ó. Tá conectando, ó. Demora um pouquinho. Aí já entrou, pessoal. Agora é só achar o YouTube ali, ó. Já caiu tudo aqui. Tá entrando ali. Agora eu já tô com o controle do Xbox na mão. Eu vou digitar alguma coisa aqui no YouTube. Eu já volto pra vocês. Ela já abriu o YouTube. Eu vou digitar aqui porque eu tô com a mão aqui e não consigo filmar digitando, beleza? Ah, pessoal, vou escrever alguma coisa no pesquisa ali, ó. Ela já tá lá. Deixa eu entrar. Olha lá. Eu vou colocar o que? Vou colocar vou colocar. Vamos ver. Hungria, vamos ver. Ó, já tá fazendo barulho, ó. Desculpa aí, pessoal, eu sou meio lerdo nessas coisas aqui. Ah, já apareceu, ó. Aqui, ó, já deu Hungria. Vamos conectar, ó. Já tá aqui embaixo. Vamos... Já tá entrando, ó. Acho que tá muito alto, deixa eu abaixar. Baixando com o controlinho de longa distância. Vou baixar um pouco, vamos ver, esperar ele conectar. Ó, já conectou.
Se tivesse com o cabo... A imagem, pessoal, tá vendo? Não tá 100% porque se tivesse com o cabo HDMI aqui do Xbox, a imagem é 100% HD. Fica show de bola. E a conexão tem que estar boa também com a internet. Beleza? Agora a gente vai colocar, já que tá tudo funcionando, vocês viram o som aí do Xbox. Eu não tô sem nenhum jogo aqui, a gente quebrou todo o jogo que tinha. E se tivesse jogo eu ia colocar pra vocês verem o som que dá. Vou agora colocando a bateria, vou estar mostrando pra vocês. Aqui, pessoal, tá as baterias minhas. Essa bateria aqui, pessoal, desculpa que tá meio escuro aí, que tá acabando a bateria aqui do celular. Eu tô com o multímetro aqui, ó. Eu vou medir, vamos ver se vai dar pra vocês ver. Com a mão só aqui é meio complicado. Deixa eu... Ó, põe a perna. Pera aí, pessoal. Deixa eu arrumar aqui. Aí, pessoal, ajeitei agora. Vamos ver se vai dar pra vocês, ó. Tá dando 10.3. Agora eu vou colocar lá na fonte pra ela dar uma carga. A fonte carrega ela e então quer dizer que não vai faltar nunca energia ali. Então quer dizer que ela tá boa, mas aquela ali já era. Aquela ali ferveu. Eu vou colocar o celular pra carregar um pouco. Enquanto isso eu coloco a bateria lá. Beleza? Agora voltamos com o flash aqui, ó. Já coloquei a bateria aqui, ó. Parece que não tá focando. Ah, agora focou. Mas deu um trabalho pra colocar. Eu tenho que tirar essa fonte daqui, ó. Essa fonte da usina, eu tenho que tirar pra estar colocando a bateria. Agora tá tudo certinho. Esse fuzilzinho aqui é do LED lá atrás. Liga ela. Agora tá tudo certinho. A bateria no lugar, os módulos no lugar. Eu tive que configurar aqui o controle de longa distância de novo. Tinha desconfigurado. As telas tá tudo funcionando. Lá do Davi também, né, Davi? Uhum. Essa daqui também, ó. Lá do carro, tá sem som porque eu deixei baixo porque eu vou gravar. Ó, eu ergui. Aí tá funcionando certinho já, ó. Tem que fazer uma limpeza aqui na TV agora. É isso aí agora, pessoal. Agora é só curtir, ó. Eu tinha tirado, quando eu vou só pra voltar aí. Falou, o rapaz tá filmando de novo o som? Não. Eu tinha tirado o Xbox. A TV eu tiro direto, porque, como eu falei, é do meu PC ali, ó. Aquela tela de cima aí é das câmeras. E aquela ali eu uso aqui no carro e uso no meu PC. E eu tinha tirado a bateria também, voltei no lugar. Então é isso daí então, pessoal. Agora a gente vai... Agora é só curtir. O controlinho do Xbox tá aqui, ó, como eu falei pra vocês. Já liguei pra mostrar pra vocês aí que funciona aí. E agora é só curtir. Então é isso daí então, pessoal. Vou virar aqui pra agradecer vocês aí. Então, pessoal, como falei, só coloquei a bateria, o Xbox e a TV de 24 polegadas ali. E isso daí então. Tudo isso daí, né? Feliz Natal para todos aí. Obrigado a todos os inscritos aí no canal. As pessoas que comentam direto aí, ó. Um vidinho bem rapidinho, não sei se vai dar bem rapidinho esse vidinho. Só para mostrar também que tá colocando as coisas de novo aqui. Eu também curti no Natal, Ano Novo. Que eu não fico com essas coisas direto aqui carregando no carro. Como eu falei, a tela eu tiro. Agora eu montei porque amanhã já é virado de ano Natal. Eu tenho alguma coisa pra gente curtir à noite. Beleza, pessoal? Gostou? Deixa o joinha lá, se inscreva no canal, aciona o sininho de notificações, ó, que o postal vai estar chegando pra vocês aí. Deixar o nosso posicionador do lado aí, as caixões de ar. Tamo junto aí, vai ter vidinho ele funcionando aí na noite de Natal. Eu vou mostrar pra vocês como ficou. Beleza? Feliz Natal pra todos aí. Valeu!